Nesta terça-feira, a expectativa é de céu claro, com possibilidades de geada em pontos isolados de Minas Gerais. Mínima de 8 graus e máxima de 24 na região. Confira na previsão do tempo. Sol com algumas nuvens na região dos Inconfidentes. Não chove. Em Ouro Preto, mínima de 8 graus. 9 graus em Mariana e nos distritos de Ouro Preto. Em Miguel Burnier, os termômetros começam com 7 graus. 12 em Rodrigo Silva. E em Santa Rita de Ouro Preto, a mínima será de 13 graus.